Obsidian, top. Top, top. Vamos ver se já está aqui aquela casa. E aí, senhores? Como estão? Tranquilo, como esquilo? Suave na nave. Vamos ver o que tem aqui. Aqui. Opa, picareta, que coisa que a gente precisa. Ai, será? É, nunca é demais, né? Nunca é demais. Oi. Puta que nem. Não. Mano, tem essa construção aqui é muito louca, velho. Onde é a entrada disso? Oi. Uma torre, né? Ok. Vamos dar uma olhada pra cá. Eu já vim, né? Já vim. Vim aqui, passei por aqui. Entrei aqui. Aqui. Vou dar uma subida. Tem mais coisa pra cá, interessante. Interessante. Bússola, top. Top. A bússola top, velho. Na moral mesmo. A gente vem pra cá, a gente vai vir pra cá agora. Oi, tudo bem? Tudo certo? Não, vamos descer. Temos aqui uns porquinhos. Temos aqui. Ah, mais uma casinha. Bem bonitinha até, cara. Bem feitinha a casinha. Top, mas não tem nada. Vamos ver aqui. A gente tem que ir. Pra cá. Ok, tem uma parte de cima. Madeira, tá. Nada de importante, não. Tem uma casa ali que eu vi. Isso aqui eu não sei o que que é. Oh, oi. O que você tá fazendo aí, mano? Ai, morra, diacho. Deixa eu ver. Eu posso jogar fora, joga fora isso. Puta vida, deu ruim. Mano, vai ser briga de flash agora. Matei. Agora, por que apareceu aquele negócio na minha tela? Eu não sei. Juro pra vocês que eu não sei. Mas eu matei os caras, velho. Levei um susto, mas matei.
Mano, os caras vão vir atacar, velho. Corre, negada, corre! Entra pra dentro de casa. Mano. Os caras vão vir atacar, velho, o bagulho. Tome. O primeiro já foi. Foi. Entra pra casa. Entra pra casa. O bagulho. Aqui. Meu arco tá tunadão aqui, tá me salvando, velho. Onde tá o cara, velho? Top. Mano. Que estão vindo ali, velho. Tem duas criaturas restantes. Vamos aqui, vamos manter aqui. Não, sai pra fora não, pô. Sai pra fora não. Tem uma criatura ainda. Opa, esmeralda.
Cadê? Esquetam pra cá.